pegar uma de falta de componente. Hã? Ah, uma de falta de componente. Você vai fazer o pessoal de falta de componente? Vai, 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 boa! Vai, Rica! Foda-se, caralho! Vai, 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 vai! Vai, Rick! Gol! Ih, caralho, foda-se! Boa! Não foi gol, não foi. Caralho. Foi gol, não? Olha lá, gente. Literalmente oposto de hoje. Oh, Rick! Foda-se! O torneio deve ter seguido. Boa, boa, Gustavo! Bem. Vamos! Vai, Rica! Dá-lhe! Caramba! Gustavo! Gol! Vai, vamos! Vai, Rica! Boa! Vamos! Vai, vai, vai! Dá-lhe! Ixi, está bem! Boa! Filho, boa, mas... Tá bem, tá bem. Boa! Henrique! Henrique!
Separe, está para bem, está para os colegas. Tira aqui, está aqui hoje. Aí, Henrique, vamos! Nossa! Vai, Louro, é nosso, Louro! Sobe, Henrique! Boa, vamos! Pelo no chão, junta as tuas coisas. Deixa e guarda. Golo! Ganha, calma. Calma! Boa. Nossa. Boa. Vamos,
porquê. A gente é que está mais entusiasmado de si e fala. Quando fomos para cima do primeiro meio, Guilherme aceitou! Eu disse: olha, Guilherme, estás a ver o que é que eu estava a fazer? Eu disse: porque eu não. Ele está concentrado no jogo. Algumas coisas devem ter ouvido. Mas não é. Gravado outro sítio. Boa! Ixi! Boa! Aqui não é nada. Vamos! Vai, dá, Diego! Olha, Diego! É, é penalti! Sou outra era. Sou outro, sou outra era. Aquele até o. A pequenininha do Molinha marca penalti. Olha o que vai, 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 vai. Guilherme, vai-se atrás, Guilherme, vais te vender, filho. Vai, Guilherme, boa, boa. Deixa, Guilherme, deixa. Falta um minuto, dois. Um ou dois minutos. Um ou dois minutos. Um ou dois minutos. Guilherme, vai-se atrás, Guilherme. Boa! Boa, boa, vamos! Vamos! Boa, vamos! Isso, atenção! Procurão! Vamos! Boa! Chico, marca um! Um, dois! Isso, vamos! Vamos! Uau! Muito
aos amigos.